Prie. Tá doido. Começando mais um vídeo. Bora lá. E aí, meu patrão? Ai, doido, tá bom não? E quase que tá errado, tu cheguei agora. Chegaste agora? Carreira do canhão. Tá bom não, patrão? Vocês correm, viu, macho? Disse que tava no Rafael, eu digo, vou sair de casa agora, né? Cheguei aqui, já não sou outro engano, né? É um pouquinho. Vai, vai. Tá no horário. Que bota, meu brother. Aí é parceiro, viu, velho? E aí, meu patrão? Ei, quase um ano pra nós se ver de novo, macho. Tá bom ou não? Boa demais, mas não estraga. Quase um ano, pô. Foi, quase um ano mesmo. Puta, vai passar aqui mais 9, pô. Tem mais de 6 meses aqui, não tem?
Ai, doido. Eu vi aí 16, 20 bonito. Igual lá, o homem, rapaz. E aí, Vadão, beleza? Com o homem agora. Gostou, amigo? Bora lá. E aí, meu patrão? Só ouro, não? E aí? Só eu de tá, boa, né? Tá só bom. Ouro, mas... Vamos dar uma brincadinha. Ei, assim. Carreira do canhão. Aí os caras dizem como? Hoje e ali agora os caras viram... Aí acabei mal o vídeo, hein? Deixa lá, comenta aí. Vim de manhã, fiz o vídeo aí passado e agora foi à tarde. Positivo. Tamo junto, qualquer coisa, só falar que é nóis.